Aí a pessoa veio aqui no embalo dessa pergunta, tá confusa. Ela falou assim: Caio, eu não sei se eu entendi, me confundi agora, mas qual a diferença? Se ela assistiu mais 5 vezes, ela vai entender. Talvez ela tá pro YouTube. É. Mas qual a diferença entre absoluto e exato, Caio? Eu acabei de explicar. O exato cai na categoria, nas determinações mensuráveis. O absoluto não. Por isso é que eu digo que Deus existe, Deus não existe. Porque o que existe é exato, é detectável. Sim. Deus não existe, Deus é. Porque ele está para além do detectável, do mensurável, do designável. Como a palavra é de Deus, ela não é exata, ela é absoluta. Como o evangelho é de Deus... Sim. Ele não trabalha com exatidões, ele trabalha com categorias absolutas. Massa. Mas o absoluto não é algo mensurável, o absoluto só é algo esmagador. O que há de mais absoluto é Deus, e não existe. Não existe aos sentidos, ao tato, ao estudo. Não existe para filosofia, não existe para matemática, não existe para física. Não vai ser nunca espremido em algum canto e demonstrado. Porque ele é absoluto, mas não é exato. Se ele fosse exato, ele existiria. Sim. Minha filha, vai me ouvindo que você vai me compreendendo. É. Na chegada, a pessoa pode até pensar que eu estou sendo um sofista brincando com as palavras, mas não estou não. É. Palavra na minha boca é bisturi exato. Eu penso com a multidão de palavras que Deus me deu e gosto de usá-las com o máximo de exatidão. Seja para designar o que seja exato, ou seja para designar aquilo que não é exato, mas é absoluto.